Oi, Léo. Oi, agora deu certo. Agora deu certo. Era isso mesmo. Já tem umas pessoas aqui junto com a gente. Eu acho que você tem que. Sim. Isso, assim. Assim, você ficou na posição melhor. Então, vamos aguardar só um tiquinho para ver se mais pessoas entram. A gente vai fazendo pela primeira vez e aprendendo também, né? Então a gente vai testando. Eu queria o computador porque o celular já não sabe, né? Se alguém liga aí. Daqui a pouco meu pai me liga, aí eu quero entrar na live, como que eu faço? Aí quando É verdade. quer dizer, ver. Bom, a Tudo. gente tem um tempo, né, de 1 hora para a gente conseguir deixar a live gravada aqui, como eu te falei. Então, a gente pode ir começando, as pessoas vão chegando e a gente vai conversando, né? Como é tudo diferente do presencial aqui, então dá para a gente ir falando e as pessoas vão chegando e pegando. Bom, queria primeiro dar boa noite a todo mundo, né, que está aqui com a gente. Agradecer imensamente a tua presença. Acho que vai ser muito bom ter você aqui com a gente hoje, né? Para a gente entender um pouquinho aí da trajetória tua na escrita do livro, que tem tudo a ver com o nosso projeto que a gente vem desenvolvendo ao longo desse último ano, né? E aí, antes da gente falar um pouquinho do nosso trabalho, apresentar um pouquinho o que a gente está fazendo e conversar um pouquinho com você, queria dizer só mais ou menos o formato que a gente pensou aqui. A gente pensou de fazer uma breve fala mesmo, só de apresentar a nossa equipe para você, saber, né, qual é o nosso propósito, o que que a gente vem fazendo. E depois também conversar um pouquinho com você. A gente recebeu algumas perguntas pelo Instagram para direcionar para você, e a gente também queria entender um pouco desse percurso até chegar na escrita desse livro, né, para você poder falar um pouco sobre isso para a gente. E a gente queria deixar, Léo, um tempinho final também, caso tenham perguntas que surjam nos comentários, para você poder responder também para as pessoas que forem perguntando. Então, o nosso grupo de estudantes do projeto está antenado aqui com a gente e está anotando essas perguntas e depois vão me passar para a gente também não precisar ficar preocupado em anotar o que está nos comentários, senão a gente acaba se perdendo um pouco, né? Então, a ideia vai ser mais ou menos essa. E aí, quando tiver faltando uns 10 minutinhos para acabar o nosso tempo, eu te aviso para a gente ir direcionando para o final e conseguir deixar isso gravado aqui por 24 horas para as pessoas que não conseguiram estar online agora conseguirem ver depois, né? Então, assim, a gente faz parte, na verdade, de um grupo que é relacionado ao PET Saúde, né? O PET Saúde Interprofissionalidade. O tema, foco do PET Saúde desse projeto, que começou em 2019 e vai até 2021, que é fomentado pelo Ministério da Saúde, é estimular a educação interprofissional, né, nos cursos de graduação. Então, para quem não sabe, o PET Saúde é um programa que faz parte de uma política bem maior de reorientação da formação em saúde, e já teve vários temas centrais, e nessa edição o tema central é a educação interprofissional. Ele, na verdade, é submetido ao Ministério da Saúde pelas instituições de ensino, mas ele se passa nas unidades de saúde. Então, a gente desenvolve o trabalho nas unidades de saúde, justamente para poder promover essa interação ensino, serviço e comunidade, né, com os pacientes, com os usuários do SUS. E sempre são unidades de saúde públicas e, no caso, nossa interprofissionalidade na atenção básica, na atenção primária em saúde. Dentro de todo o projeto do Instituto Federal do Rio de Janeiro, que está abrindo o projeto, o nosso, em especial, que eu sou tutora, é um voltado para o cuidado da pessoa tabagista. Então, é para dar uma visão interprofissional mesmo para o cuidado dessas pessoas que chegam até a clínica da família. Então, a gente tem hoje na nossa equipe 8 estudantes, eu como tutora, uma coordenadora
e 4 preceptores, que são profissionais que atuam no serviço. E dentro desse grupo de pessoas, a gente tem representação de 6 profissões diferentes, que é exatamente o que o projeto preconiza, né? Que a gente tenha uma atuação interprofissional. Então, a gente tem fisioterapeuta, farmacêutico, ou estudante, né? De fisioterapia, de farmácia, de terapia ocupacional, enfermagem, odontologia, educação física. E a gente, com isso, vai trabalhando dentro da unidade básica de saúde, né? No primeiro ano, que a gente completou agora em abril, o nosso foco central foi trabalhar no grupo de tabagismo, né? Na clínica da família onde a gente faz o nosso trabalho. E também explorar outros espaços da clínica da família no sentido de ampliar o cuidado da pessoa tabagista para além somente do grupo de tabagismo. Então, nas consultas de enfermagem, por exemplo, dentro da Academia Carioca, porque a gente tem uma preceptora que é profissional de educação física, fazer sala de espera, em diversas atuações e ferramentas da atenção básica, a gente tem tentado atuar, né? Óbvio que a gente encontrou resultados positivos e a gente também está encontrando muitos desafios, né? Eu acho que a tua análise no livro deve mostrar um pouco também de quais foram esses desafios e essas facilidades aí no programa de controle de tabagismo no Brasil nessas últimas 3 décadas, né? Então, assim, eu acho que basicamente o que eu queria falar era isso, apresentar todo mundo, todos os integrantes da nossa equipe estão aqui na live participando com a gente, todo mundo estava bem ansioso e feliz, né? E aí eu estou transmitindo o agradecimento coletivo nosso para você. A gente já se conhece há algum tempo, né, Léo? Leonardo é fisioterapeuta também, meu colega de profissão, formado na Federal de Juiz de Fora, né? Agora pertinho daqui de casa, que eu moro bem próximo hoje em dia, né? Aqui em Petrópolis, é um pulinho para Juiz de Fora. E acho que queria passar para você mesmo, ouvir um pouquinho, se apresentar para as pessoas, para a gente poder, então, começar a fazer um bate-bola aí sobre o teu livro, né? Acho que após a tua apresentação, já peço a começar a falar um pouquinho desse curso, como foi a sua trajetória, né? E fazer a tua formação voltada para o tabagismo e conseguir chegar até a publicação do livro, né? Para a gente começar aí essa conversa. Tá. Com 5 minutos, tá bom? A gente tentar introduzir assim. Fica à vontade, que eu vou monitorando o tempo aqui e qualquer coisa eu vou te avisando, tá bom? Tá, ok. Obrigado. Então, boa noite a todos. Obrigado pela oportunidade, né, da gente conseguir marcar aí a nossa história, né, de cada um, esse momento de pandemia, a gente conseguir usar, né, a ferramenta dessa, uma live, né, para a gente registrar um pouco da nossa contribuição nesse momento que parece que estamos parados, mas não, né? Revolução, como eu estava falando aqui, a gente está tendo a revolução da revolução digital, né? Então, a gente já está usufruindo já dessas mudanças que a gente está passando. Esse livro ele foi lançado agora, né, propositalmente, 31 de maio, dia mundial, né, sem tabaco, né, que é uma data desde 87. Isso aí é meu último trabalho a partir de uma grande trajetória. Né, apesar de ser o tabaco, o controle do tabaco, eu sempre destaco que é uma política de saúde, uma política social. E isso é importantíssimo para qualquer profissão da saúde. Né? A gente tem perdido muito isso, infelizmente, a formação das escolas de ensino superior, né, até mesmo dependendo de algumas escolas públicas, tem esquecido muito da formação voltada para o SUS. E até por isso, né, a gente tem alguns projetos. O Pé de Saúde foi até uma dessas iniciativas. Né? Eu lembro que eu me graduei em 2009, foi justamente o período de início do Pé de Saúde, mas aí, como tudo, né, em todas as áreas, sempre começa com a medicina e enfermagem, a fisioterapia fica de lado, né, assim como na atenção básica, a gente sabe que a gente não compõe a equipe mínima, né, o NASF, que sofreu um duro golpe aí recentemente, foi que nos colocou, de fato, né, na atenção básica, mas é isso, a fisioterapia, ela está se inserindo, assim como qualquer outra profissão da saúde deve se inserir, é para o cuidado do usuário, né, do indivíduo, que aí não é exclusivo de uma profissão.
Está mais que claro isso, né? Então, eu me graduei em 2009. Meu último ano de formação, eu tive uma proximidade muito grande com a saúde coletiva e sempre participando do movimento estudantil, que é muito próximo da saúde coletiva. Sei que vários alunos da FRJ compõem, né, a Executiva Nacional de Fisioterapia. Isso é fundamental se a gente busca o profissional sendo formado para o SUS, porque o movimento estudantil, até então, ele tem esse cuidado, assim como as organizações, as associações, né, e a gente vê o campo docente da fisioterapia muito ligado à Benfísio. Então, a partir dali, eu tive a proximidade da saúde coletiva e optei por seguir esse caminho, né, sabendo que não seria fácil por conta do mercado, né, mas tendo, claro, a ciência que o mercado acadêmico ele consegue absorver sempre, né, qualquer formação. Então, essa foi a minha intenção de me aprofundar na saúde coletiva. E aí, no meu TCC, né, minha conclusão de curso, estudei ação do fisioterapeuta na atenção básica, né, fiz trabalho com a professora Maria Alice, né, também uma grande amiga e que agradeço a ela sempre por ter inserido nesse campo. Inclusive, é um grande orgulho. As perguntas que foram enviadas ontem foi dela, que depois a gente vai passar para você. Ela enviou o quê? Uma pergunta para você. Depois a gente... Ótimo. Então, eu estudei, eu queria entender um pouco mais, né, na atenção básica, a sessão do fisioterapeuta, tanto que a gente publicou um artigo, ele está lá, depois a gente pode disponibilizar, isso logo em 2010 foi publicado. No mestrado também, querendo ampliar um pouco mais, mas a visão maior da atenção básica, da saúde da família. Só que aí a gente sabe, né, quando você vai fazer uma pesquisa, isso vai variar também muito com o perfil dos orientadores, as linhas de pesquisa, os grupos de pesquisa. E junto com o meu orientador, o professor Luiz Cláudio Ribeiro, também muito grato a ele, porque ele me acolheu no momento de incertezas que eu estava ali sem saber com quem trabalhar, né, porque a gente faz uma prova e depois que define o orientador, geralmente os mestrados de coletivo são assim. E aí ele falou, ó, eu acho melhor definir uma linha. E eu, sem saber, né, de tudo que isso ia acontecer comigo, né, nessa minha trajetória, eu fui buscar na literatura e vi que o controle do tabagismo, na época eu falava tabagismo, né, porque tem uma grande diferença quando você fala tabaco, eu vi que era algo muito relevante na atenção básica. E foi assim que me aproximei, né, sem saber que eu vinha para o Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro é um grande polo gestor dessa política, e as coisas foram indo. Depois do meu mestrado, passei pelo INCA um ano na residência, porque eu queria fazer o doutorado logo, em saúde pública, né? Aí, como eu não passei logo, fiz um ano de residência e logo em 2013 entrei no doutorado em saúde pública. E já com um projeto focado para análise da política contra o tabaco. Dei uma sorte danada de ser orientado pela professora Cristiane, né? Hoje ela é vice-presidente de ensino da Fiocruz, uma pessoa muito competente, muito inteligente, articulada. E, né, ter como minha orientadora a professora Silvana Turci, que é do Centro de Estudos de Tabaco e Saúde, dentro da Fiocruz. E ela trabalhou no INCA, é totalmente articulada com a gestão da Política Nacional Contra o Tabaco. Então, assim, eu sou aquela pessoa que no meio acadêmico eu consegui estar na hora certa, no local certo, as pessoas certas. E isso foi me levando. Então, fiz a minha tese. A minha tese, também a gente pode conversar depois, quem tiver interesse, né, foi em formato de artigos, né, que a gente pensa, ah, é artigo ou trabalho? Né? A gente conseguiu fazer, né, um grande trabalho, sendo que nos resultados a gente apresentou três artigos, que é justamente o que está no livro, né? A gente submeteu, publicou, tive ainda um outro artigo, que fui convidado para participar com um artigo na edição especial da Ciência de Saúde Coletiva, da comemoração aniversário do SUS, né, 30 anos do SUS. E aí, defendi a tese. Interessante foi um momento que eu estava com meu filho, né, o Murilo. Ele nasceu em junho de 2016, defendi em 2017, um ano de idade. Aí quem, né, tem filho pequeno sabe, né, muda a vida. Não sabia muito bem como seria dali em diante. E a banca aprovou meu trabalho, né, elogiou, só que me deu a missão de fazer um livro. Eu, como todo bom aluno, né, tudo bem, agradeço a recomendação, vamos ver. Mas nunca imaginei que poderia escrever o livro. Porque no ano seguinte eu fui contemplado com o prêmio CAPES de tese. Que a CAPES todo ano premia uma tese de doutorado em cada subdivisão, em cada área da CAPES. Né? Nossa área é saúde coletiva. E no ano 2018, né, onde foi
foi avaliado os trabalhos, por avaliar os trabalhos de 2017, a minha tese foi premiada, né, em primeiro lugar. Então, aí teve um evento em Brasília, né, a gente participou da cerimônia, houve uma grande divulgação do trabalho, e aí isso me inflamou para retribuir, né, tudo que foi conquistado até então, e foi me dada a missão de escrever o livro. Então, o livro ele partiu daí. E sempre com o objetivo, porque pode vir uma pergunta, ah, mas é a mesma coisa da tese. Né? Mas o livro, ele é diferente. O livro você dialoga com todas as gerações. Quando você fala artigo, além da geração específica, né, que é a mais recente, que seria no ensino superior, no nível estrito senso, né, até lato senso, o livro você dialoga desde as gerações mais antigas até as mais recentes. Né? Todos compartilham esse material, um artigo, uma tese, tem um formato próprio, né? Geralmente é PDF, fica disponibilizado na plataforma digital, isso até mesmo os meios de comunicação fica difícil você compartilhar. Então a ideia é essa, é justamente divulgar o conhecimento sobre o controle do tabaco, né? E aí abrir portas para como essa, né, oportunidade, né, tá divulgando, e principalmente articular com outros grupos que se interessem. É, e aí o PET Saúde, né, o trabalho de vocês, caiu como uma luva, né, com um primeiro contato. Interessante, vai ser com a Juliana, apesar de a gente se conhecer já, ela nem sabia que eu estava no Rio. Né, eu estou aqui já há 10 anos praticamente, né, trabalhando aqui com isso também, inclusive. Falei com ela que pode fazer parceria, porque eu trabalho em projeto de extensão na UERJ sobre tabagismo, mas carece muita parte da pesquisa, porque a gente não tem uma graduação na UERJ. No UFRJ, onde eu também trabalho, mas eu não estou inserido ainda no núcleo sobre tabagismo, o controle do tabaco, né? Eu tenho a pretensão de participar ainda, mas lá eu sou um servidor, estou há pouco tempo ainda, né? E com a pandemia isso modificou, né, todo o planejamento que a gente estava travando. Então é isso, eu acho que eu apresentei bem aí a trajetória minha até chegar nesse livro. Muito bom, Léo. Eu acho que assim, você tocou em dois pontos assim, que eu queria colocar, que eu acho que são muito importantes, né? A gente se conheceu pelo caminho da fisioterapia, mas eu, como te falei, né, esse PET ele está quebrando muitas barreiras para a gente, porque como o foco dele é a educação interprofissional, é a interprofissionalidade, a gente sai um pouco do nicho só da nossa profissão e o quanto isso tem enriquecido a gente, né? E falando especificamente em relação ao tabagismo, tem sido uma grata experiência ver o quanto diversos profissionais juntos podem tornar esse acompanhamento do tabagismo muito mais potente do que só uma profissão, né? Então, o PET está trazendo essa visão mais ampla. Às vezes a gente até fica na dúvida, gente, será que eu sou fisioterapeuta mesmo? Ou estou fazendo alguma outra coisa? Porque a gente passa a discutir também competências e habilidades de outros profissionais. Isso é muito legal. E a outra coisa que eu queria colocar aqui, que você trouxe, e até um desafio para a gente também, eu acho que assim, a importância de você ter escrito o livro, né, é essa aproximação da linguagem científica para a linguagem mais popular, né? Então, assim, eu acho que isso a gente precisa fazer cada dia mais, porque a gente, com o artigo científico, você falou muito bem, atinge um nicho específico de pessoas. E quando você faz um livro, você amplia isso muito mais. E isso guarda uma certa relação com o nascimento desse Instagram do PET Saúde nosso, tabagismo. Por quê? Porque a gente teve que se reinventar nesse momento de pandemia, porque a nossa ação era uma ação presencial dentro da clínica da família. E quando a gente, enquanto instituição de ensino, tem um calendário suspenso, tem um afastamento das aulas e a gente sai desse processo, mas, por outro lado, a gente tem uma instrução do Ministério da Saúde de continuar realizando atividade do PET de forma remota, a gente viu, né, a importância de criar algum canal de comunicação com a população em geral, principalmente com as pessoas que são tabagistas. Então, esse Instagram, ele nasce exatamente nesse contexto da gente querer manter uma aproximação com a população de uma forma geral. Ele não tem um caráter de ser um Instagram profissional, científico, mas sim um Instagram que queira se aproximar dos tabagistas, qualquer pessoa que fume e que tenha um desejo de se informar mais sobre isso para conseguir, então, chegar no objetivo que é a cessação, né? Que é o que a gente tanto espera. E a gente quer ver os ambientes livres do tabaco.
Então, já pegando um pouco desse gancho, queria te perguntar, na tua análise da política de controle do tabagismo no Brasil ao longo do tempo, né, que você faz no livro, quais foram os resultados positivos que a gente já conseguiu alcançar no Brasil, né? Se você pudesse falar um pouquinho sobre isso para a gente. Para falar assim, sobre a política, eu vou tentar falar assim, até entendendo também assim, quem não está muito ciente do tema, né? Quem não acompanha muito, é porque muitas pessoas, até quando eu lancei o livro, as pessoas, quero ler e tal, que não deve estar indo muito bem o Brasil, né? Porque o Brasil sempre não vai bem nas coisas, então não, muito pelo contrário, né? E fala tabagismo, às vezes, é fumante, né? Tem que tratar o fumante. A impressão que eu tive também quando eu fui abordar o tema foi esse, tratamento fumante. Então, a primeira coisa que a gente observa quando você lida com a política é que o principal é a prevenção, né, do tabagismo e não a repercussão do tabagismo. Você quer prevenir, né, que novas pessoas fumem e aí que gere todo o problema do sistema de saúde, problema social, né, para assistência social que se repercute. Então, a prevenção ela é primordial na política. Tanto se a gente pegar a diretriz da política, a Convenção Quadro para o Controle do Tabaco, que são as grandes diretrizes, né, que modelam a nossa política, a gente vai ver ali que tudo é voltado para isso, prevenção. Tratamento fumante é algo muito específico, bem delimitado, e a gente sabe, como vocês trabalham, que é algo muito difícil, né? Você não trata o fumante agora para conseguir que ele pare de fumar amanhã. A gente tem alguns casos, mas o esperado são algumas recidivas, né, novas tentativas. Né, e o fumante sempre vai ter aquele risco de voltar a fumar. Então, o ideal é prevenir. A política, né, a minha análise foi justamente de 86, quando ela começou a se instrumentalizar de fato no Brasil. Né, inicialmente com o termo Programa Nacional Controle do Tabagismo, gerenciado pelo INCA, e muito voltado, né, para essas ações voltadas para o fumante, tratamento e prevenção, mais específicas nesse contexto mesmo do fumante. E a partir daí que a gente começou a agregar novas abordagens mais amplas, junto com o contexto internacional, né, a partir dos anos 2000. O Brasil, desde então, desde 86 até agora, né, através principalmente de medidas de conscientização, né, divulgação em massa de informações relacionadas, que parece que é muito óbvio para a gente que fumar faz mal, mas isso não era óbvio na década de 80. Esse movimento começou no início da década de 80, final dos anos 70, início da década de 80, que os pesquisadores, né, os profissionais, principalmente médicos na área de pneumologia, começaram a divulgar, né, as informações relacionadas ao câncer de pulmão e às doenças respiratórias. Tá? E a partir daí isso foi tomando força. E tudo aliado no campo legislativo, no campo político de fato. Né? Porque a gente está vendo, né, a gente está passando por um momento complicado, uma situação pandêmica. Mas tudo é relativizado. Você pode falar que o mundo encara isso de uma forma, mas se seu gestor nacional, federal ou municipal, desculpa, federal, né, regional ou municipal entender diferente, ele vai implementar porque ele tem a lei e o decreto na mão, apresentar. Então, não adianta só conscientização, você tem que ter regulamentação. Isso se dá através de instrumentos normativos e legislativos. Tá? Então, desde então, resumindo, o Brasil ele teve uma queda brusca de fumantes, de 86, pegar a data de 86 até 2010, 2013. 2013 foi a última grande pesquisa que a gente teve, né? A Pesquisa Nacional de Saúde, o grande inquérito que a gente tem. A gente teve uma redução de em torno de 50% dos fumantes, números absolutos, né? Na década de 80, em torno de 30% dos adultos fumavam, né? Hoje, isso já é em torno de 10%. Então, uma redução brusca, né, em números absolutos, uma redução de 50%. Então, principalmente a gente vê isso, a mudança do número de fumantes, a prevalência reduziu drasticamente, e aí você consegue atribuir isso a um sucesso, claro, e também a mudança, né, da visão social sobre o tabagismo, né? A gente vê, eu estava vendo recentemente, né, as comemorações, celebração das vitórias do Ayrton Senna, né, que de tempos em tempos se celebrado, né, o principal patrocinador dele. Era uma marca da indústria do tabaco, né? E aquilo era muito natural. E você associa aquilo, né, a bem-estar, a sensações de prazer, a um indivíduo bem-sucedido.
Né? Então, isso, a gente está falando na década de 90, né? 92, 93, 94, né? Quando ele faleceu, o cigarro ainda estava podendo ter a sua publicidade bem escancarada em todos os meios. Então, a partir daí, a partir de 96, precisamente, a gente começa a ter endurecimento legislativo. E aí, como argumentar contra, né? Como argumentar contra algo que comprovadamente faz mal? Tem um cheiro forte. A gente não quer para a gente, né? Não quer para os nossos filhos. Quando alguém é fumante, a gente lamenta. É difícil você ver um fumante, né? Eu também trabalhando em tratamento agora, é difícil você ver um fumante convicto que fala assim, graças a Deus que eu fumo, sou muito feliz, é difícil. Né? Então, ficou muito favorável a gente reverter esse processo. Mas, como eu falei, com um trabalho de formiguinho. E aí, principalmente, um trabalho muito duro do INCA, que foi ganhando força com vários setores da sociedade, num contexto também favorável internacionalmente. É que a gente tem esse grande tratado, a Convenção Quadro para o Controle do Tabaco, que reúne praticamente todos os países do mundo. Então, todos esses países tentam seguir essas orientações. Então, não sei se consegui responder o que você perguntou. Sim, acho que sim. Acho que você respondeu a minha pergunta. E uma outra pergunta que alguém colocou aqui também para a gente era se o controle do tabagismo começou a se fortalecer com a democracia. E eu acho que, como você falou, que a década de 70 e 80 é que começou a haver maior divulgação e a gente avançou nesse processo, eu acho que sim também, né? É importante essa pontuação. Agora, pensando nisso que você está falando, né, da prevenção, eu acho que assim, a legislação também trouxe vários ganhos, né, que a gente tem hoje, a gente não tinha no passado. Por exemplo, dos ambientes livres de tabaco, né? A gente não tinha isso, né? E agora a gente tem isso mais forte, bem mais forte. Eu acho que já está na cabeça da população um entendimento melhor da importância disso, né? Agora, eu queria pegar um ponto da tua fala em que você disse que o trabalho de formiguinha, que é difícil, o dia a dia, a lida, né? A gente tem aí uma publicação recente do Protocolo de Diretriz de Tratamento do Tabaco que fala que há uma média mais ou menos de 5 tentativas até a pessoa conseguir cessar realmente o tabagismo em relação a essas recaídas que você citou. Pensando nisso, mas também no tabagismo de uma forma geral, quais são os desafios que você acha que a gente ainda tem, né? Assim, pensando no teu estudo, em tudo que você viu, o que que você acha que a gente ainda tem como desafio, né? Nesse controle do tabagismo? Eu acho que eu vou poder ajudar. Tem um processo que eu já tive previamente em relação a esse pensamento da política. Mais uma vez, né? Inconscientemente, a gente sempre traz muito para o tratamento, né, do fumante, até também porque é a nossa prática. Né? Geralmente, a gente, trabalhando na assistência, nós, como fisioterapeutas, outros profissionais de saúde, geralmente se inserem na assistência ao fumante. A política como um todo, eu não coloquei isso, mas eu acho importante registrar. Como que a gente alcançou esses resultados, nessa mudança social da visão, a aceitação social do tabagismo, que caiu muito, e a redução da prevalência? Não foi tratando fumante. Né? Claro, tratar fumante ajuda, né? Aquelas pessoas e cria uma rede mesmo de conscientização no próprio tratamento. Mas foi como? A política de controle do tabaco, ela se divide principalmente em dois grupos de ação. A redução da demanda do tabaco e a redução da oferta do tabaco. Aí, veja bem, eu falo tabaco, que a gente fala da planta, né? Tabaco é um tipo de cultivo, né? Aí não é tabagismo, tabagismo é a doença. E aí que a gente atrela justamente ao ato de fumar, né, a doença desenvolvida, né, todo aquele comportamento, né, a gente tenta evitar também alguns termos que muita gente também adota ainda, mas é porque ainda não está inserido muito na política, né, como vício, hábito, são termos muito comumente usados, mas que também a gente tenta evitar, que isso pode criar uma culpabilização do indivíduo. Nas ações de redução da demanda do tabaco, as medidas mais eficazes que a gente vê, e o Brasil dá show nessa medida, mas tem que avançar também, que é o aumento de preço imposto do tabaco. Do cigarro, desculpa, é cigarro mesmo, aí não é tabaco, é cigarro. Né? A gente já tem a legislação aí, desde a década de 90, e isso foi incrementado a partir da reforma tributária, que foi uma lei de 2011, que estabeleceu um preço mínimo, né, e uma escalonada de aumento de impostos do cigarro. Então, a gente tem um preço mínimo. O preço do cigarro é mais barato, tem que ser R$ 5 no mínimo.
Eu até participei hoje de uma reunião, né, parceiros contra o tabaco, que tem o pessoal do INCA, Visa, alguns parceiros de outros grupos que atuam fortemente. Um colega já apresentou um dado, que o problema é que a legislação atribui um preço mínimo no valor. E aí esse preço, com o tempo, né, ele vai sendo defasado. E aí o salário mínimo aumenta, né, poder inflacionar acaba abatendo esse preço mínimo. Acaba sendo... Isso, vai ficando mais barato. Isso. Mas aí o Brasil avançou muito, justamente. Porque se você, né, tem que gastar muito com cigarro, você fica desestimulado a comprar o cigarro. Né? E a gente sabe que a maior relação, a gente pegar o perfil de fumantes, tem uma relação maior com indivíduos de baixa renda e de baixa escolaridade. Então, o dinheiro pesa muito. Apesar do que a gente saber, né, que dependendo do grau de dependência, as pessoas deixam de comer para fumar. Né? Isso não é nenhum exagero, a gente sabe disso. Outro grupo de medidas importantíssimo é a publicidade. Né, os freios à publicidade patrocínio tabaco, como eu falei, né, da Fórmula 1, a gente não vê mais e não pode, né, ter nenhuma publicidade nas ruas, né, nos mercados, a gente não vê mais isso na TV, em rádio, você não vê. O que a gente vê, né, o que a indústria trabalha muito bem, ela sempre vai trabalhar bem porque ela quer vender o produto dela, e isso é legal, ela vender, o problema é as formas que ela apresenta isso. A gente vê a exposição dos cigarros que é permitido no local de venda, só que a exposição das embalagens são praticamente artes, né, que simbolizam cartazes, né, displays iluminados, e aí funciona tão bem quanto qualquer outro cartaz. Né. Se você ligar qualquer filme, né, ligar uma TV e ver um filme, uma série, é difícil você ver uma série que tenha, né, ali uma censura acima ali de 14 anos, 16 anos, que ninguém esteja fumando. Toda série de sucesso, as pessoas fumam. Isso tem também uma ação indireta da indústria do tabaco, isso tem dúvida. Tá? Então, mas isso também, através de regulamentação e conscientização, a gente conseguiu superar muito para reduzir a publicidade em vários locais. Né? O tratamento tabagismo está inserido nisso também. A regulação dos produtos, a Anvisa é importantíssima, né? No controle dos aditivos, né, do sabor do cigarro. A gente não vê mais, né, os cigarros light, diet, né, sabores aromatizados como antes, apesar do que isso tinha caído, mas retornou porque a indústria judicializou. A gente vê mais não tanto igual antes. Né? Então, também esse é um trabalho fundamental. Né? A disposição de imagens, né, nos produtos de tabaco. E aí não é só o cigarro, também... os charutos, né? Se você for numa tabacaria, tem outros produtos lá, tem sempre aquela imagem, aquela advertência. Isso também é um trabalho da política, que é muito articulado, né, nesses grupos da gestão, principalmente a gestão federal. Né? Então, assim, é um trabalho muito árduo, que é o tempo todo, que você tem que se antecipar à indústria, né, que está fazendo ali o seu trabalho de vender, né, e ter lucros em cima, né, da sua atividade, que é algo legítimo, né, nosso sistema capitalista, e tem que convencer os parlamentares o tempo todo, né, tanto no nível executivo, legislativo, judiciário, para conseguir criar meios para a gente garantir que essas orientações virem, de fato, uma regulamentação. Tá? Aí eu falei... Daí, não, pode vai. Falar. Tá, depois eu continuo. Tá, aí eu falei sobre a redução da demanda, né, eu acho que eu lembrei basicamente dos principais, e tem redução da oferta. Porque aí a demanda é o seguinte, você reduzindo, né, aumentando o preço, diminuindo publicidade, conscientizando as pessoas, né, colocando advertência, isso reduz a demanda pelo tabaco. Entende? As pessoas vão procurar menos através dessas medidas. Né, eu não vou fumar, vou gastar 10 reais num cigarro, vai me fazer falta. Eu não vou comprar, porque eu vou comprar, vou ver aquela imagem, aquela advertência que fala que eu vou ter câncer, né, que eu vou prejudicar a saúde do meu filho. Então, isso reduz a demanda. E também tem as medidas de redução da oferta. Né? E são poucas medidas, mas essenciais também. Como combate ao comércio ilícito. Isso é fundamental. Né? O Brasil conseguiu avançar aderindo ao protocolo de combate ao comércio ilícito, que é um baita desafio também, né? Principalmente por conta do Paraguai, a gente faz fronteira. E aí, aquela coisa, você controla o cigarro legal, aí tem, né, à frente também do cigarro ilegal, que cresce também, apesar do que é um grande argumento da indústria do tabaco falando, né, está aumentando o preço do cigarro, não adianta, as pessoas vão migrar para o cigarro ilegal.
Mas a gente vê que essa relação não é tão direta assim. O cigarro ilegal, essa comercialização, ela, alguns estudos apontam aí que em torno de 25% do mercado, isso se mantém. Isso não é proporcional à redução da venda dos cigarros legais. A gente não tem visto isso. Tá? Mas tem toda uma relação também que a gente supõe que a indústria possa ter junto com esse mercado ilegal. Também da oferta, né? Também principalmente aí, o grande dilema disparado da política, que é quando a gente aborda a produção do tabaco, o cultivo de tabaco. Não é a realidade nossa aqui na região sudeste, né, discutir isso e até imaginar o quão importante é para várias famílias, né, tanto culturalmente, socialmente, financeiramente, o cultivo de tabaco. Principalmente a região sul, né, que é uma região que tem uma forte produção do cultivo do fumo, né? São cidades ali, por exemplo, Santa Cruz do Sul, que é a capital, né, da produção do cultivo do fumo. Tem famílias ali, gerações que sempre passaram por várias décadas, né, cultivando tabaco, e é ali que entra a fortaleza da indústria. Né? Ah, você quer acabar com o mercado, que é o ganha-pão de várias famílias, que move todo o estado, e não só Rio Grande do Sul, também tem Alagoas, Bahia, alguns estados de Santa Catarina, que também tem grandes regiões ali que produzem tabaco. E geralmente são atividades de pequenas propriedades, né, do cultivo familiar. Então é muito sensível, né, no debate político, você argumentar que a economia é importante. E não se estranhe dessa nossa conversa estar atrelado ao que a gente está passando hoje. Aí que eu achei interessantíssimo, eu nem imaginar isso, o lançamento do meu livro seria no momento desse. Interessante, a gente falou do cigarro, né, da conscientização, as pessoas não fumarem, eu faço alusão ao uso das máscaras, né? Não é que a pessoa usa máscara, a gente vai na rua e dificilmente você vê alguém sem máscara, dependendo da região também, né? Dependendo, geralmente as regiões mais organizadas, né, que não são tão socialmente favoráveis, você tem essa coesão social melhor. As pessoas usam máscaras não por medo de serem multadas, mas pela consciência, né, de se proteger e proteger o próximo. Né? O tabagismo, ele passou por isso. Essa questão econômica também, né? Ah, a gente tem que trabalhar a qualquer custo. Para algumas pessoas, infelizmente, a escolha vai ser individual por conta do estilo de vida que ela tem, da necessidade própria que ela tem. Né? Por isso que o governo, né, o Estado, ele tem que moldar e garantir condições para que haja uma coesão social. Então, assim como a política de controle do tabaco, né, que a gente tem que priorizar o bem-estar social, porque o indivíduo que fuma, a repercussão dele não é só para ele, ele vai gerar uma despesa para toda a sociedade, o mal não é só para ele, a gente sabe que o tabagismo passivo também gera praticamente todas as doenças das outras pessoas. Então, o custo é social, assim como hoje, nessa pandemia da Covid. Você vai para a rua, o custo não é só seu, né, se expor. Você está ali também estando propício a contaminar as outras pessoas se você estiver contaminado. Tá? Então, eu acho que eu falei e resumi bem aí a política. É, muito bom, Léo, muito bom mesmo pensar nisso tudo, que é uma situação muito mais macro, né, do que aquela que a gente vive na assistência somente, né? E aí eu queria trazer um pouquinho agora para essa questão da assistência e te fazer uma pergunta, e aí eu já vou tentar juntar outras perguntas que também foram feitas aqui no Instagram para ver se você consegue fazer um compilado disso aí para a gente, tá? Essa pergunta foi enviada para a gente no Instagram, que é a seguinte: como a gente pode ajudar na atenção primária à saúde, né? Na atenção primária à saúde, os grupos de tabagismo, eles se fortalecerem de alguma maneira, né? Então, acho que isso é uma coisa que eu não sei se você fez esse recorte vendo mesmo o tratamento, o programa, a assistência, mas acho que era legal você falar um pouco sobre isso para a gente. E aí, também tem uma pergunta que foi colocada hoje aqui para a gente, na live, que é se todas as clínicas da família, aí a gente está falando do Rio de Janeiro, né? Porque essa clínica da família é uma coisa muito específica do Rio, mas, enfim, se a gente tiver pessoas também de outros lugares, nas unidades básicas de saúde, se esse programa de controle do tabagismo, os grupos de tabagismo, a assistência ao tabagista, ela está presente de forma ampla no Brasil. Então, são duas coisas. Uma é como a gente pode terminar na atenção primária os grupos de tabagismo para eles se fortalecerem, e a outra é se isso acontece rotineiramente na maior parte das clínicas da família ou unidades básicas de saúde.
Entendi. É, então, vou me ater, né, agora à questão da assistência, do tratamento fumante, e tem tudo a ver com a atenção básica mesmo. Até no meu mestrado, eu estudei a atenção básica em Juiz de Fora, como era o tratamento dos fumantes em Juiz de Fora. Então, eu visitei 40 unidades de saúde, né, todas as unidades básicas de saúde de Juiz de Fora, e pude me aproximar, né, hoje também, na UERJ, através do projeto de extensão policlínica, que é Carneiro Livre Tabaco, que eu coordeno. Eu componho, né, um grupo que oferece o tratamento fumante, né, na coordenadoria de atenção primária, a CAP 2.2, da Tijuca. Eu acho que eu não esqueci, não, mas é isso mesmo. 2.2 aqui da Tijuca. Então, a gente compõe a rede também aqui no Rio de Janeiro. Olha só, a assistência ao fumante, é importante a gente ter uma base legal dela, né? A gente tem isso no início da década ali dos anos 2000, a gente teve uma regulamentação de 2004 que já estabeleceu que a rede de atenção ao fumante deveria se dar prioritariamente através da atenção básica. É interessante que a gente vê o tratamento do fumante, ele é preconizado em toda a rede, todos os níveis de complexidade. Mas até pela prática mesmo, a gente sabe que é um pouco inviável e até não justificado em determinadas situações, você oferecer um tratamento fumante dentro da internação hospitalar, que ele é passageira, né? O nível ambulatorial também, né, que geralmente é especializado ali para algumas áreas, e também pelo distanciamento, né, tanto do hospital e das clínicas especializadas, do território. Porque, como a gente falou, o tabagismo envolve uma grande dependência, né? E para a pessoa querer parar de fumar é algo muito dinâmico, ela pode querer agora. E aí, nesse processo, eu vou buscar um atendimento. Ah, tem que ir no hospital, tem que ir na clínica, que é em outra cidade também, no outro bairro. Você perde essa pessoa. E ela pode iniciar e desistir. Então, por isso também que é preconizado que a atenção básica, por estar descentralizada, eu reforço, né, que isso no Rio de Janeiro é até algo recente, né? A gente teve um avanço da atenção básica no Rio de Janeiro ali nos anos 2000, meados dos anos 2000, né, com a atenção básica, com as clínicas de saúde da família, que até então isso era ausente no Rio. E aí você oferecendo esses grupos, essas clínicas, você dá o direito ali aos indivíduos de cada região, até porque o tabagismo é uma epidemia, né? Todos os lugares você vai ter uma prevalência bem parecida, né? Bem distribuída. Então, o acesso é fundamental, né? No SUS, como um todo, a gente sabe, o acesso é fundamental. Apesar de talvez ser a maior carência do SUS, a própria universalidade, o acesso, né? Então, é isso. A maioria das clínicas, ou todas, deveria oferecer. Eu passo por isso, sempre orientei os pacientes, e passo quando alguém procura o nosso serviço, né, querendo atendimento, e não é paciente, usuário da nossa clínica ou funcionário, que a gente estabeleceu isso, né, para ter uma organização do serviço. A sua unidade de saúde, eu pergunto, onde você mora? Eu moro na Penha. Procura a sua unidade básica de saúde e vê se eles oferecem o grupo. Ah, lá não tem, não funciona. Converse com o gerente. Busca a ouvidoria de saúde. Esse serviço está preconizado na legislação da Política Nacional contra o Tabaco. Aí é algo que é muito claro para mim. Nós que estamos inseridos, né, num contexto social, nós profissionais de saúde, não tem como a gente estar desconectado com o campo político, com o campo militante, o campo sanitário. É impossível, né? Ainda mais quem está na atenção básica, né, que está lidando diretamente com o usuário, e as questões sociais, né, os problemas de desigualdade, questões de violência, né, as questões de baixa renda, isso fica muito evidente. Então, isso traz mais os profissionais de saúde a discutirem isso. Diferente do hospital ou dos ambulatórios, né, que parece que quem trabalha no hospital, no ambulatório, não trabalha no SUS, e só quem trabalha na atenção básica trabalha no SUS. Então, esse é o movimento mesmo de nós lutarmos junto com os usuários, tá? Eu não sei se vocês usam esse termo, né? É importante apresentar o usuário, que é o usuário do SUS, né? Às vezes as pessoas ficam assustadas. O usuário que é de tabaco, chamam de dependente, o usuário do SUS, tá? Tabagista eu chamo de dependente. Porque passa até, também transpassa a questão do paciente, né? Paciente ou doente. É interessante, você está no hospital, é o doente. Está no ambulatório, paciente. Está na atenção básica, usuário. Como eu transito em todos os lugares, a gente consegue fazer essa crítica. Então, para fortalecer isso, é se articular, né, toda a rede articulada, todas as unidades básicas no Rio de Janeiro, elas são ali organizadas por áreas programáticas, né,
Então, vocês aí em Realengo têm a coordenadoria de área programática. É, 5.1. A gente 5.1. Isso. A gente tem aqui na Tijuca, né? E ali a gente ainda tem que fazer esse movimento. E é claro que a gente pensa, né? Ah, não, mas já tem que trabalhar, tem que me organizar ali para assistência, eu tenho que organizar o horário, eu não dou conta. Não, mas faz parte do seu trabalho buscar também junto aos gestores meios para oferecer essa assistência. Né? A gente não pode ficar imóvel, até porque o SUS prevê isso, né? Os seus profissionais de saúde como indivíduos fundamentais, partes fundamentais para que o sistema funcione. Né? Tanto que a gente vê essa pandemia toda um grande problema. Recurso humano e saúde. Recurso humano e saúde não especializado para estar em terapia intensiva. Por exemplo, meu caso, né? Eu não sou fisioterapeuta intensivista, estou no ambiente de terapia intensiva. Porque a gente entra aqui em dilema. Ah, eu vou lá, vou atrapalhar. Não, mas o conhecimento que você tem mesmo generalista vai poder ajudar, né? No momento que você tem escassez de profissionais. Tá? Então, eu acho que eu respondi bem, né? Como ajudar, né, esse movimento da atenção básica ali das clínicas e se todas devem oferecer. Sim. Então, eu acho que eu coloquei esses pontos. Ô, Léo, eu vou aproveitar essa tua fala e fazer uma outra, complementar um pouquinho, né? Dizendo, assim, uma coisa que a gente sempre conversa, eu converso bastante com os alunos, é exercer esse papel de controle social, né? Eu acho que isso é o controle social que você tá trazendo, assim, de uma forma um pouco mais tranquila. A gente, tanto enquanto profissional, quanto enquanto usuário do SUS, tem esse direito garantido, né? É a gente, na verdade, que vai modulando isso e fazendo com que essas coisas aconteçam. Então, hoje mesmo a gente teve uma reunião mais cedo, né, do PET Saúde, e a gente estava conversando exatamente sobre isso, né, das dificuldades e dos desafios que a gente enfrenta, não só para fazer o grupo tabagismo, por exemplo, acontecer, né, conforme preconizado pelo programa, mas para fazer o seguimento e o acompanhamento dessas pessoas depois que ela passa por todos os livros e que ela participa de todas as reuniões, manter aquela pessoa em manutenção durante um ano, que é o que se preconiza no protocolo, né? Então, assim, isso depende de uma demanda de tempo também dos profissionais que estão na clínica, né? Então, a gente hoje vive uma situação, eu acho que bem difícil no Brasil como um todo, e eu posso dizer mais crítica, ser mais crítica com o Rio de Janeiro, que é o lugar onde eu estou inserida, né? Que a gente também está vendo na atenção primária à saúde no Rio uma precarização muito forte do trabalho das pessoas, né? Então, isso também acaba impactando, de certa forma, na disponibilidade e na possibilidade das pessoas que, às vezes, já estão sobrecarregadas de trabalho, de pensar num outro horário, numa outra possibilidade. Então, assim, o que eu estou querendo dizer com isso é que é fundamental que a gente tenha essa consciência de que a gente precisa exercer o controle social para a saúde, né? Tanto do lado profissional quanto do lado do usuário, mas que as questões que a gente vem atravessando ultimamente são extremamente complexas. Então, assim, tudo é muito difícil de ser resolvido, né? Então, a gente que trabalha direto lá na assistência com o usuário tabagista vê as dificuldades de implementar o grupo, de ter adesão ao grupo, da frequência, das pessoas realmente conseguirem ter a eficácia na cessação do tabagismo. E aí a gente vai pensando uma série de estratégias para ir tentar evoluindo, né, nesse processo e vendo como a gente pode fazer. Agora, esse item de que é lei e todas as clínicas da família, enfim, todas as unidades de saúde devem oferecer, eu acho que tem uma coisa importante também, que é a gente tirar essa necessidade também somente do grupo de tabagismo. Isso é uma outra coisa que a gente estava discutindo hoje, né? Todo profissional de saúde deveria ser apto nas suas consultas a abordar sobre o tabagismo, tabagismo ativo, tabagismo passivo, né? Direcionar essas pessoas, orientar essas pessoas da sociedade em geral para os caminhos que elas podem seguir para estarem conseguindo avançar nesse processo de cessar o tabagismo. Então, eu acho que, assim, a tua fala foi fundamental aí nesse sentido para a gente dar voz, né, para quem precisa estar envolvido não só com a parte técnica profissional, mas também com a parte política, porque a gente tem esse papel e a gente não tem como se afastar desse papel, né?
E aí, eu queria, a gente já está partindo aqui para o finalzinho do nosso tempo, por causa do horário. Léo. Acho que desconectou aqui o Léo. Oi, tá me ouvindo? Estou. Oi, Léo, tá ouvindo? Oh, tá me vendo? Agora eu tô te ouvindo, mas eu tô te vendo um pouquinho embaçado. Entendi. Talvez o problema. Aí. Mas você tá me Deu certo? ouvindo? Tô escutando, tô escutando. Então, eu queria assim, a gente já está partindo para o nosso tempo final aí, e aí eu queria para ver se a gente consegue fazer uma resposta mais resumidinha, para a gente conseguir deixar a live gravada, te fazer mais uma pergunta que veio aqui agora, que é o seguinte: quais desafios que você acredita que a atenção básica vai enfrentar no período pós-pandemia, nesse cuidado ao usuário tabagista, né? Porque hoje mesmo a gente estava conversando, os grupos, de certa forma, as atividades que são coletivas, elas são aglomeração, né? Elas são. Então, assim, como você acha que vai ser possível isso, né? O que que você tem pensado sobre isso? Não é a retomada na assistência, né, ao fumante. Eu acho que a gente tem que pensar de uma forma muito tranquila, né? Porque a flexibilização, ela, né, ela veio agora, né, apesar da ciência não preconizar isso, da ciência da saúde, né, a gente tem várias ciências. A ciência da saúde não preconizar isso, né, no momento de ascendência ainda da curva, é algo muito perigoso a gente está passando agora, e naturalmente a gente vai se acostumando a achar que está tudo bem. Mas em um determinado momento, de fato, né, a gente vai retomar as atividades. E também, quem é tabagista, assim como as pessoas têm outras doenças, elas vão ter que retornar, né, para o seu cuidado, para a sua atenção ambulatorial, na atenção básica. Né, elas foram pessoas que foram esquecidas agora, né, essas pessoas. Não, eu fico imaginando um tabagista, né, que quer parar de fumar, a frustração dessa pessoa dentro de casa. Né, o quanto as pessoas estão fumando mais, ou voltaram a fumar, ex-fumantes que voltaram a fumar. Então a gente tem que resgatar isso, até mesmo. Como assistência de forma geral mesmo, né, para sustentar o sistema de saúde, né, porque nem tudo é coronavírus, Covid, né, não é, a vida continua, as pessoas vão morrer por outras coisas, adoecer por outras coisas, né, a vida vai continuar, a gente tem que dar conta. Na atenção, né, ao fumante, a gente faz por grupos, né, mas eu entendo assim, de uma forma muito tranquila, se tiver um espaço, né, uma sala, acho que dá para organizar assim, com certo distanciamento, né, a gente oferecer ali possibilidade de higienização das mãos, né, com álcool gel, solicitar que venham com máscaras, caso aconteça de não tiver máscara fornecer, eu acho muito tranquilo, eu acho que isso não vai mudar nessa relação tratamento do fumante, não. Tá? Agora, a preocupação macro, né, em relação ao tratamento do fumante, ou a qualquer política social e de saúde. Isso não só com a pandemia, né? A gente teve um movimento de mudança drástica, né? Desde do novo governo, né, desde que assumiu, agora em 2019 até agora, com estipulação do teto dos gastos, isso repercute o quê? Né, não poder gastar mais se você precisa efetivamente na saúde, na educação. Né, e a gente sabe que bom senso não existe. Né, bom senso não existe. Não há possibilidade, ah, não, mas se acontecer alguma coisa, se os municípios organizarem, a gente vai conseguir recursos. Não, ainda mais através do emenda constitucional. Então, esse é até o momento da gente tentar reverter isso, né? Esse rompimento aí que a gente teve com o travamento do teto dos gastos. Isso aí eu falo que repercute em todas as políticas sociais, e a saúde é uma delas, né? Ficou muito evidente que é urgente a necessidade de a gente ter uma carreira para os profissionais do SUS, né? Assim como a gente tem o grande exemplo do judiciário, a gente tem que ter carreira, porque hoje a gente ficou à deriva. Por causa de um vírus, né, que evolui de uma forma muito grave as pessoas para terapia intensiva. A gente não tem recursos humanos para isso, ficou muito evidente. A gente pode passar por surtos, epidemias muito maiores de dengue, de zika, né? Zika, para quem não sabe, não existia. Derivação da dengue, é chikungunya. Então, isso, a atenção básica vai ser prioritária no combate. Então, a gente vai precisar de investimento. Isso é investimento financeiro, sim. Formação em saúde, sim. Né? Mais projetos de pesquisa.
de iniciação científica, né, nas universidades, nas instituições públicas, e a gente vê o nicho do bloqueio, né, no meados de 2015 para cá, que iniciou também, né, com a crise financeira ali, meados de 2015, dos anos 2010 ali, né, final do governo Dilma, né, já começou uma crise financeira enorme. Mas além da crise financeira, houve uma mudança absurda e abrupta de entendimento sobre política pública, né, desvaziamento do Estado. Então, a nossa, o nosso grande desafio não é só em relação ao tabagismo em si, mas sim com a política do SUS como um todo. Né? E só para registrar, a nossa política tem uma coordenação nacional, que vinha desde 2003, uma comissão que envolve vários ministérios, né, que o ministro da Saúde é o presidente, o INCA é a secretaria executiva, e desde abril de 2019, todos os comitês e comissões foram destituídos. Né? Eu até pesquisei a situação da comissão, o decreto que regulamentou a criação da CONIC, que a gente chama, né, Comissão Nacional para a Implementação da Convenção Quadro, né, do Brasil. Ela não foi, o decreto não foi revogado. Mas, politicamente, a gente vê que ele foi totalmente, o decreto, esse decreto do jeito que está, a gente não conseguir fortalecer ele, de fato, nesse novo molde que foi estabelecido a partir de abril de 2019, essa comissão totalmente enfraquecida, né? Houve várias mudanças ali dos ministérios, né? Pontos de tensão com o Ministério da Agricultura, e antes a gente tinha o desenvolvimento agrário, que não tem mais, aí essa parte que está imbuída de melhorar as condições do agricultor familiar para poder ter alternativas de outros cultivos, né? Ele está dentro do Ministério da Agricultura, que é justamente opositor a isso. Então a gente tem várias contradições. Então é isso, a questão é macro, né, e não micro. Sim, e aí eu acho que isso também reforça muito a questão que você fala dos profissionais estarem envolvidos e antenados com a questão política, né? Não tem como a gente fazer o nosso trabalho se a gente não tiver. Agora, assim, partindo para o finalzinho, queria te fazer uma pergunta final, assim, para ver se você consegue, de uma forma bem sucinta, dizer para a gente... Qual foi o marco que você achou mais importante na política nos últimos 30 anos? Assim, se tivesse um marco que você quisesse, assim, dizer, não, isso foi fundamental, foi muito importante. O que você diria para a gente? Quantos minutos a gente tem aí? Só para eu saber. Em um minutinho só, Léo. Muito rápido. Não, então, alguns segundos. Não, o grande marco que eu acho é justamente quando o Brasil ratificou, ou seja, aprovou, reconheceu de forma internacional a Convenção Quadro contra o Tabaco. Isso foi em 2005, né, que é o grande tratado internacional. Já vinha, foi criado em 2003, estava aberto ali para assinaturas e para ratificações. O Brasil assinou logo em 2004, mas ele tinha que ratificar e conseguiu em 2005. Isso atrasou por conta, né, do lobby da indústria, de toda a dificuldade que a gente teve. Porque a partir daí, tudo que é estabelecido pela Convenção internacionalmente, o Brasil ele deve seguir. Né, em formato de legislação. Então, isso dá um suporte muito grande para a gente conseguir justificar nossas medidas aqui. Perfeito. Muito bom. Léo, eu queria te agradecer de novo imensamente pela tua participação. Acho que foi muito bom. Depois, se você puder, deixa para a gente aí o link do livro. Né? A gente sabe que está disponível no Cielo Livros. Acho que é um livro que vai trazer essa história toda bem mais detalhada para quem tiver mais interesse. E, assim, foi um grande prazer. Espero que a gente possa construir parcerias aí de trabalho daqui para frente para que a gente possa se fortalecer, né, tanto com relação à política quanto em relação à assistência dessas pessoas que fazem uso do tabaco no Brasil, em especial aqui no Rio, na clínica que a gente está aí, no nosso pé de saúde. Eu, em nome da equipe, agradeço muito mesmo a tua participação aqui com a gente. Tá bom? Tá bom, eu agradeço, tá? E a nossa ideia é essa, é estimular a formação de novos profissionais, tá, que possam estudar mais. Hoje, na reunião mais cedo que eu falei, né, com os parceiros, foi colocado assim que acaba que o grupo ele discute muito entre si, mas a gente não consegue alcançar, né, outros nichos. E isso está nos profissionais em formação, né, que é o futuro. Assim como eu me dediquei a isso, em determinado momento não tinha relação. Tá? Agradecer a todos os presentes. Tá? Estou vendo aqui vários nomes conhecidos aqui. A gente ficou, né, com um público de 30 pessoas. Né? Muito bacana mesmo. Muito obrigado pela oportunidade. Estou sempre à disposição. Gente, muito obrigada.